Nós estamos fazendo um segundo turno muito abaixo do esperado. Como o primeiro turno foi muito acima do esperado, viramos o turno com 8 pontos de diferença e estamos com 9 de diferença para o segundo. Está diferente. Pela nossa campanha do segundo turno, os adversários, no mínimo, tinham que estar mais perto, no meu modo de ver, e isso não está acontecendo. Mas sim, é um jogo amanhã importantíssimo como todos. Quem fala de campeonato brasileiro tem que tratar todos os 38 jogos como decisivos, porque pontos corridos é assim. Não é aquele campeonato de 2002, acho que foi o último ano, ou 2003, não me recordo agora, que classificavam 8. Você podia até chegar até em oitavo, que foi o Santos em 2002 classificar em oitavo e ser campeão. Campeonato Brasileiro de 2003 para cá, é isso? 2003 que viu? 2004? 2003. Campeonato de 2003, quem está disputando esse campeonato há muito tempo já sabe que todo jogo é uma decisão. Fábio, esse time considerado titular foi o time que conquistou o Campeonato Paulista, foi o time que fez um primeiro turno acima do normal. Isso entra na conta quando você pensa em não mudar o time faltando 10 rodadas para acabar o Campeonato Brasileiro? Sim. Eu costumo dizer que eu não tenho 11 titulares. Tenho mais, dependendo do jogo. Já usei o Camacho ir para campo e ajudar. Contra o Curitiba foi o Cleison para campo e ajudar. Então, são estratégias. A equipe não está definida para amanhã. Vou esperar alguns casos aí do departamento médico, ver como é que esses jogadores vão acordar. Por isso que eu vou fazer a reunião agora. Peço até desculpa, que eu tenho uma reunião com os atletas 20 para 7, para já deixar tudo definido. Os atletas vão saber, vão dormir hoje tudo definido, quem vai para campo se acontecer isso, quem vai para campo se acontecer aquilo. Tá? Por isso que eu peço desculpas, que a nossa coletiva aqui vai ser um pouquinho mais curta. Mas mudança tática, esquece. Porque faltando 10 rodadas eu não posso inventar nesse momento. Então eu não estou em período de experiência. Que garantia que eu tenho que se eu mudar vai ser melhor? Agora, mudanças de características dentro dos setores pode acontecer. E você começou a entrevista falando a respeito do Eber, o presidente do Grêmio, chamou ele de careca vagabundo. Quando tem um jogo importante assim e um clube fala a respeito do árbitro, você acha importante o outro clube responder, o outro clube não ficar em silêncio? Não leva a nada isso. Acho que vira uma guerra boba. E normalmente acontece isso contra as equipes de Porto Alegre. Internacional também toda vez é polêmica e tudo mais. A gente tem que concentrar no nosso aqui. Tem televisão, tem câmera, todo mundo acompanhando o jogo aí. A gente não tem que falar nada não e se preocupar em fazer um bom jogo amanhã e merecer vencer. Carilli, tudo bem? Só para a gente poder posicionar para o torcedor, você falou que a equipe não está definida, mas Gabriel, voltando de suspensão, acredito que deve ir para o jogo. Arana e Balbuena são as suas dúvidas de muito desgaste físico? Eu queria que você desse um panorama um pouquinho melhor. Não, tem mais situações aí. Gabriel volta, é certo. Gabriel volta. E tem mais decisões aí que conforme for o jogador, eu tenho que mudar jogador de lado, algo assim que a gente já vai deixar tudo definido hoje. Sem querer invadir muito essa sua definição que ainda vai acontecer, mas é que chamou a atenção o Danilo voltando a trabalhar bem. Já tem um tempo, na verdade, que está voltando a trabalhar bem. A gente sabe da lesão que ele passou, muito grave, lesões em consequência disso esse ano. Ele pode ser uma mudança de paradigma para o Corinthians nessa reta final de temporada, ou você acha que a condição física dele vai limitar que você use ele em jogos tão grandes quanto o de amanhã? Então, já levei ele para o banco do jogo lá contra o Bahia, já levei ele alguns jogos, mas os primeiros jogos ali ainda foi para ter ele junto, é um cara muito positivo, agora eu estou levando com a possibilidade de usá-lo. Então são características, se amanhã a gente estiver ganhando o jogo e eu precisar de um 9 que fique com a bola no pé, e o Jô tiver que sair do jogo, eu tenho a opção do Danilo. Não vejo o Danilo jogar mais de lado como já jogou. Só vejo jogar ali como um falso 9, e hoje eu vejo ele pronto. Não para 90 minutos, mas para talvez 30, 35, não vejo mais do que isso também. Posso até estar errado, mas hoje eu estou levando ele para o banco em condição de usá-lo. Carilli, boa tarde. A sua direita aqui, ó, na porta. Aqui, Carilli. Pedi até licença para os companheiros, você já falou sobre o tema na sua primeira resposta, eu gostaria que você repetisse, porque nós entramos ao vivo agora, falasse a respeito dessa declaração aí do presidente do Grêmio, se foi uma estratégia, se você teme que isso possa balançar o Ebra para um jogo tão importante do campeonato. Boa noite, Garrafa. Não conheço
o presidente do Grêmio para saber se é uma estratégia, se realmente ele falou pelos problemas que ele já teve com o Weber, se é que teve problema, também não sei, as declarações eu vi agora à tarde. Mas não acredito que o Weber, com a experiência que tem, um jogo desse tamanho que vai chamar atenção, o líder contra o vice, nesse momento do campeonato, né, onde os olhos vão estar todos, a televisão tudo aí, e um árbitro muito experiente. Achei pesado sim, deselegante, né, falar assim de um outro profissional, de uma outra pessoa, mas aí não é problema meu, né, o problema nosso aqui é fazer o melhor para o jogo de amanhã. O Corinthians terminou o turno, se eu não estiver equivocado, com 8 pontos para o segundo colocado. Ele chega faltando 10 rodadas com 9 pontos, aumentou a vantagem ao término do primeiro turno. E o seu time continua sendo muito questionado pela crítica. Ah, o Corinthians está em baixa, vão encostar no Corinthians, vão apertar o Corinthians. A crítica está exagerando um pouco com o seu Corinthians? Eu não sei te responder, Garrafa, porque, sinceramente, isso eu já falei várias vezes, eu só procuro ver aquilo que possa vir para a coletiva, que foi que nem o caso da entrevista aí do presidente do Grêmio. Né? Tenho as minhas convicções. É, até ouvi alguém brincando aqui dentro do CT, pô, se a gente está ruim, imagine os outros, né? Cada rodada eu estou achando que os adversários vão encostar e não está acontecendo pelos nossos resultados. Né? Esperava ontem que o Santos jogar em casa, nessa situação faria e não fez. O time do Vitória está sendo um time muito chato fora de casa. Né? É estranho o campeonato, ele está estranho. A gente vira 8 pontos, fizemos um primeiro turno acima do esperado, segundo turno abaixo do esperado e aumentou a vantagem. Né? Mas a gente tem que estar atento. Né? A gente precisa virar essa chavinha. E a gente não pode continuar assim, que ali na frente a gente não vai ter esse espaço, não. Fábio, aqui, ainda sobre a questão envolvendo o presidente do Grêmio. Discussão vazia. Você acha que o futebol envolve ainda muita futilidade e menos conteúdo? E o quanto isso diminui o futebol brasileiro? Fazia tempo que eu não via algo assim. Acho que esse ano eu não tinha visto alguém falar sobre isso. O futebol assim, brasileiro é meio folclórico, né? Ele tem as suas histórias, tem as suas invenções. Muitas vezes o presidente de alguma equipe acorda, vou fazer isso que pode ser benéfico para a minha equipe. Enfim. Né? Só sei que é chato falando de um ser humano para outro. É isso que eu posso dizer. Né? Nosso futebol tem melhorado bastante, cara. Talvez a qualidade técnica não, porque os nossos melhores jogadores estão fora do país, e sim, estão lá fora, e tem bastante jogadores de qualidade lá fora, mas em questão de organização, nós que estamos acompanhando aí, analisa e olha tudo mais, as nossas equipes estão mais organizadas, com certeza. Você refez as contas para chegar ao título? Quantos pontos o Corinthians precisa para poder garantir esse campeonato, Carille? Não, mas com certeza abaixou bastante. Né? O Grêmio virou o turno com 37, 38, foi isso? Acho que 38, eu fiz as contas de 76, dobrando. Né? Mas a média baixou bastante, os times de baixo estão ganhando, isso então com certeza baixou. Fabio, quando o Corinthians jogou com o Grêmio em Porto Alegre, a diferença era de 4 pontos, né? E se criou lá em Porto Alegre um clima de decisão, foi na época o recorde público, né? Estádio lotado. Você acha que esse jogo aqui, embora a diferença tenha aumentado para 9 pontos, vai ter aquela característica de jogo de decisão pegado, tanto por parte do Grêmio quanto do Corinthians? Tomé, independente da situação, é claro que isso apimenta mais o jogo, mas Grêmio e Corinthians sempre é jogo pesado, sempre é jogo decisivo, é um clássico do futebol brasileiro. Então, e sim, ganho um ar um pouquinho mais pela situação. Estou vendo eles dando declaração que vai ser um treino para o jogo de quarta, que nem fez em Curitiba. São ideias. Se eu estivesse lá e numa semifinal de Libertadores, talvez pensaria assim também. Né? Mas não sei se realmente eles estão passando isso para fora ou se vão vir para um jogo aqui preparativo. A gente não sabe, né? A gente tem que concentrar aqui, trabalhar e bem focado para o jogo. Fábio, aqui, tudo bem? Primeira pergunta que eu te faço em relação à única confirmação que você fez da escalação, né, que é em relação ao Gabriel. O que muda no time com o retorno do Gabriel? Né? A gente sabe que o Camacho tem uma característica mais de passe, o Gabriel mais marcador. É mais ou menos por aí, essa é a principal mudança realmente no seu time com essa alteração? De característica, sim. Camacho é mais jogador, Camacho é mais técnico. O Gabriel dá uma consistência melhor defensiva, foi contratado para isso, né?
característica que a gente precisava em relação ao segundo semestre do ano passado. E é isso que muda, Flávio. Né? A gente já sabe, se jogar mesmo Gabriel com o Michael, a dupla que mais fez jogos no ano. Em relação à partida de amanhã também, Fábio, a gente sabe desse caráter decisivo que tem a partida, né? Um daqueles jogos marcantes do ano, um jogo importante. E mudar estratégia, você falou que não muda a formação tática, o Corinthians tem um jeito de jogar bem definido, e muitas partidas têm uma criação de jogadas grande. Como todos os outros jogos que aconteceram em sequência de dias curtos, é mais no papo. E esse papo vai pregar o quê? Mais concentração, mais o quê, Fábio? O que muda para esse jogo, que é um jogo realmente diferente dos outros? É um jogo que naturalmente a concentração já aumenta. Né? Quando você vai para jogo grande, a minha equipe dá respostas boas contra as equipes grandes, isso é claro. Né? Então, naturalmente isso vem. Eu sei que os jogadores leem, vêem na internet, vêem na televisão, tudo mais, isso traz uma concentração, um foco maior. Né? Mas sim, não é a primeira vez que eu não faço nada no ano, foram várias vezes de jogo domingo, com desgaste, a gente conversa ali, acha melhor guardar energia, cada um fazer aquilo melhor para que esteja bem amanhã. Mas estou muito tranquilo na questão de concentração, porque o jogo mesmo já envolve tudo isso. Carilli aqui. Desculpa insistir no assunto, sobre o time realmente de amanhã. Você disse que não vai fazer mudança tática nenhuma, mas tem dois jogadores que vêm sendo bem criticados, né, o Rodriguinho e também o Jadson, e dois atletas que vêm entrando muito bem, que é o Cleison e o Marquinhos Gabriel. Existe a possibilidade, mesmo não mudando a estrutura tática, de você fazer essa mudança já para o jogo de amanhã? Só discordo da crítica, tá? Estou respondendo em cima do que você está falando, que é só Jadson e Rodrigo. Para mim tem mais jogadores que estão abaixo e a gente tem conversado sobre isso. Né? A bola tem que chegar com uma melhor qualidade para esses jogadores ali, para que eles possam construir. E não está acontecendo. Então não são só os dois. Pode acontecer, cara. Ou de iniciar, ou durante o jogo, de levar Jadson para dentro e fazer dois, ou manter o Rodriguinho, ou até fazer o Cleison flutuar que nem jogou pela ponte, eu tenho essas opções. Né? Vamos ver o que o jogo mostra, vamos ver como é que a gente vai iniciar. Carilli, preciso ir, gente. Vamos lá. A última. Eu queria que você... É lógico que você vencer, não quer dizer que você está mais próximo, perder menos próximo do título, mas assim, na questão de moral, de você vencer um adversário direto, isso realmente não dá moral ao time. E uma rapidinha, se possível, você chegou a conversar com o Cássio a respeito daquele lance dele para a área lá, o que, que você... Deu até uma dica para ele, alguma coisa? Não tenho o que falar. Eu autorizei ele. Teve um jogo aqui na Arena que ele pediu, faltavam 3, 4 minutos, eu não deixei. Ali, último minuto, achei que tinha que ir. Né? É lance que você corre o risco. Tem um livro do Ancelotti que ele fala dos 5 minutos de loucura. 1-0, vou levar mais um grande lá, quem sabe. Né? Então, foi, ele pediu, e eu pedi para que ele fosse. O erro maior não foi fazer essa bola voltar para a área adversária quando a gente pegou o rebote. Qual a primeira pergunta? Desculpa. Vencer Grêmio, vencer Palmeiras, vencer Atlético Mineiro, vencer Cruzeiro, Internacional, se estivesse na primeira, dá moral em qualquer momento do campeonato. Obrigado, gente. Tchau.